Bom dia, gente. Acabei de acordar. Fui acordada pela minha prima. Ela ia vir aqui ontem, só que aí acabou de ela vir só hoje. Ai, doce! Não sei. Tá, mas enfim. E acabei de acordar. Ela tá aqui. E agora não tem mais como dormir, né? Não tem mais como dormir. Então eu vou levantar, arrumar a cama, me trocar. Ainda estou com pijama. Bom dia, minha pequena. E fazer umas coisas. A minha vovó. Minha vovó. Ok. Cadê a Gabi? Não tô dizendo. Te dou uma tapa na periquita, mas se você visse como a menina da Bianca riu tanto de você. Vou colocar essa camisetinha, uma calça e um crocs. E, gente, meu cabelo não secou todo. Sabe por quê? Porque eu fiz um coque, eu dormi de coque. E aí ficou, não secou todo, mas ele tá lindo. O que você achou do meu cabelo? Eu lavei ontem e não passei nada. Você gostou? Não. Recalque. Tá começando a chover agora. Tá um ventinho bem gostoso. Assim, tá até forte, mas tá chovendo. Tá garoando. E por isso que eu coloquei calça jeans. Mas sério, eu, tipo, gostei, porque ele ficou cacheado. Eu usaria ele assim, normal. Geralmente ele fica liso quando ele seca normal. Tipo, do jeito que vocês sempre me veem, é ele natural. Só que ele tá cacheadinho, tá super fofo. Nossa, mas quando ele secar todo. Gente, o meu cacheado, o meu natural, olha, morra de inveja. Aí o meu não, né? Tá, mas enfim, é isso. Agora eu vou tomar café e vou almoçar. Almoçar, né, meu amor? Já são meio-dia? Já, mas eu quero tomar café. Tem que tomar café, pelo menos. Vai demorar pra coisar o almoço? Ah, o coisa a gente espera o coisa, tá? Então vamos coisar o coisa. Ok. Pra negociar o bagulho. É o coisa lá, né? Então vamos lá. A outra aqui tá depilando, gente. Olha a diferença de uma perna pra outra. Ah, eu tô parindo. Você não sabe o que é parir. Cadê o miguirito? O miguirito. Ó. Dá oi, bebê. Dá oi, bebê, beijinho. Dá um beijo, dá um beijo. Beijo, beijo. Tá bom, tia. Tá bom. Que delícia. Acabar, cadê filho? O nariz do Levi? Cadê o nariz? Deixa eu bater aqui onde não tem tanto. Cadê o nariz? Ai. Cadê? Isso. Aponta pro nariz. Suzy, me ajuda. Oi. Me ajuda. Você falou que ia segurar a mão, né? É. Olha que bonitinha. Gente, pra mim é normal. Tô morrendo. Gente, eu vou tentar. Olha, é com cera, pra mim é normal, já fiz a minha já. Levi. Pera, já são 5h26, não filmei quase nada hoje. A gente só almoçou gostoso, né, com o meu ovinho de páscoa. Delícia. Não sabe pra onde ó. Gente, Pedro tá aqui. Ele aqui em casa. Aparece. Tá com vergonha. Tá grande. Manda ele aqui. Será que assim tá bom, mano? Tá bonito. Tem que caber a folha inteira disso, filho. Tá bacana. Só que assim, impressora tá com as cores mais sim, bacanas. Eu tô com óculos. Então não vai ser a cor. Nossa, eu tô com 10 horas. É, a Quero ver aqui em casa. Cadê a Quero? Aparece aqui, Quero. A Quero. Quero Line. E já são 10 ops. Já são 10 ops. Já são 10 horas. E. Tipo, tá bom. Gente, olha que lindo. Michael Jackson. Não é Michael Jackson o nome dele. É Michael Jop Jackson. Por que não, né? Não é Jop, é Joseph. Por que não, né? Gente, agora já são quase 2 horas da manhã. E já era pra eu estar dormindo há muito tempo, mas não, né? A pessoa tá aqui acordada. E aí, na verdade, o vlog de hoje não teve quase nada de interessante. Na verdade, foi tipo mais ou menos da Nina, sabe? O último ou penúltimo que ela postou.
que ela falou que o título tá Mudança de Planos. Ela não fez nada demais. Ela até falou no finzinho do vídeo. Então foi quase a mesma coisa. Eu não quis imitar ela, porque até eu comecei a gravar esse vídeo. E só quando eu tava editando esse vídeo que eu fui ver o dela. Ou seja, não tô imitando nem nada. Mas enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Já tomei banho, já, óbvio que já. Bom, eu só gravei hoje porque eu já tinha prometido que ia gravar do feriado. Senão eu nem postaria esse vídeo. Mas é isso. Se vocês quiserem, eu posso pedir pra eu gravar um vlog da escola. Se vocês quiserem, deixa aqui embaixo que eu gravo, tá? Quinta-feira agora eu vou jogar futebol. E vai ser uma coisa legal. Então acho que eu poderia. Então deixa aqui embaixo e alguma rede social minha. Beijo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal, clique em gostei. E minhas redes sociais estão todas aqui embaixo. Até o próximo vídeo. Oi, gente. Então, não era pra eu estar aqui, já era pra eu ter encerrado esse vlog. Mas eu fui editar ele agora e eu vi que o áudio do finalzinho aqui ficou muito ruim. O que eu quis dizer é que se vocês quisessem que eu gravasse vlog, quinta-feira agora, dia 23, eu acho, que eu ia jogar futebol na minha escola e tal, ia ser uma coisa diferente. Afinal de contas, eu acho que eu gravei uma ou duas vezes só, vlog na minha escola. Então, se vocês quisessem, vocês deixassem aqui embaixo. Eu comentei com algumas pessoas e as pessoas aprovaram e falaram pra eu gravar assim, então eu vou gravar. E aí, então, quinta-feira, dia 23 agora, acho que é dia 23, não tenho certeza. E desculpa a minha cara, toda acabada, tô horrível. Mas, então, sexta-feira, no máximo, vocês já vão estar com outro vlog no ar aí pra vocês verem, curtirem, comentarem o que vocês acharam e tal, tá bom? E vai ser um dia até que meio paradinho, mas como eu comentei, as pessoas aprovaram e falaram que seria legal, então eu decidi gravar mesmo, tá bom? Beijo e até o próximo.